Olá, hoje eu vou dar uma sugestão para vocês estarem fazendo um pontinho para poder fazer cacharel, cachecol, né, gola, tá? O que vocês quiserem, ok? Então eu vou fazer aqui múltiplo de 14 mais 3 correntinhas, tá? Então aqui é só fazer 14 mais 14 mais 14 e 3 correntinhas. Para fazer esse ponto fantasia, ok? Então aqui eu fiz 14 mais 14 mais 14, tá? Agora eu vou fazer mais 3, ok? E eu vou fazer mais 3 aqui, né? Se sobrar, depois eu desmancho, tá bom? Então eu vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, 5. Aqui na sexta correntinha, eu vou fazer aqui um ponto alto, tá? Agora eu vou pular dois, vou aqui no terceiro, faço um ponto alto, uma correntinha, e nesse mesmo lugar, um ponto alto, tá? Vou pular um, dois aqui no terceiro, eu faço um ponto alto, uma correntinha. Nesse mesmo lugar, um ponto alto. Agora eu vou fazer uma correntinha nesse mesmo lugar, um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto. Então aqui eu estou fazendo um aumento aqui, tá? Pulo dois aqui no terceiro, faço um ponto alto, uma correntinha e aqui nesse mesmo lugar um ponto alto. Vou pular dois aqui no terceiro, eu faço um ponto alto sem terminar. Pulo um, vou no próximo, um ponto alto sem terminar e arremato, tá? Então aqui eu tô diminuindo. Pulo dois aqui no terceiro, faço um ponto alto, uma correntinha no mesmo lugar, um ponto alto, tá? Pulo dois aqui no terceiro, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Então aqui eu fiz o aumento novamente. Pulo dois aqui no terceiro. Eu faço aqui um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Pulo dois aqui no terceiro. Eu faço um ponto alto sem terminar. Pulo um, vou no próximo, um ponto alto sem terminar e arremato. Pulo dois aqui no terceiro, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Pulo dois aqui no terceiro, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Pulo dois aqui no terceiro, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, tá? Pulo dois aqui no terceiro, um ponto alto, pulo um no próximo, um ponto alto sem terminar também e arremato. Olha só, tá vendo? Eu fiz 14 mais 14. Mais 14, depois eu coloquei, acrescentei os três que pede e coloquei mais três, tá? Então, se você fazer 14 mais 14 mais 14 e assim por diante, no final você coloca 6, tá? Que dá certinho aqui, tá bom? Então, aqui eu troquei de linha, tá? Eu vou subir aqui, ó, um, dois, três correntinhas, vou virar o meu trabalho. Tá? Então, agora eu vou fazer aqui onde tem esse espaço de correntinha,
Eu vou fazer aqui um ponto alto, tá? Vai ficar assim. Então, aqui no próximo, tá? Onde tem aqui, onde tem um aumento, ó. Tá bom? Aqui no primeiro espaço, eu vou fazer um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Bem aqui no centro, eu vou fazer um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Quer dizer, eu estou repetindo a mesma coisa que eu fiz aqui embaixo, eu fiz aqui em cima. Tá? Vai ficar assim. Então, agora eu vou trabalhar nesse espaço aqui. Então, vou fazer aqui a mesma coisa, a repetição de um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Ó, ok? Aqui no próximo, eu vou fazer um ponto alto sem terminar, tá? E eu vou pular esse daqui e vou passar para o próximo espaço aqui, o próximo ponto B, tá? Aqui. Faço um ponto alto sem terminar e arremato. Vai ficar assim, ó. Tá? Então agora eu vou repetir. Nesse espaço, meu ponto V de um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Aqui no centro, vou fazer meu aumento. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Já passo para cá, para esse espaço, e vou repetir um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Tá? Olha só. Então, aqui eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui, tá? Então, aqui nesse próximo espaço, próximo ponto V, eu faço um ponto alto sem terminar. Pulo aqui, vou para o próximo espaço, faço um ponto alto sem terminar e arremato. Tá bom? Então, eu vou terminar aqui de fazer essa carreira, fazendo a mesma coisa aqui, o aumento. Tá? Aqui eu vou fazer o aumento. Aqui eu faço normal e aqui eu aumento. Então, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Já pulo pra cá e faço a mesma coisa. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Tá? Agora, aqui eu vou fazer um ponto alto sem terminar, e bem aqui nessa correntinha eu faço um ponto alto sem terminar e arremato. Então, é assim que eu vou terminar. Então, agora é só você repetir sempre a mesma coisa, tá? Uma, duas, três correntinhas, vira o meu trabalho. Aqui nesse primeiro espaço, aqui, eu vou fazer um ponto alto, tá? Aí eu passo para o próximo espaço. Então, eu faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Vou aqui no centro, vou fazer aquele aumento, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. É o primeiro pontinho V. Separo com uma correntinha e novamente o ponto V, de um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Já passo para o próximo espaço e vou repetir: um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Tá? Olha só, aqui. Agora eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui. Nesse próximo espaço, um ponto alto sem terminar.
já passo para o próximo ponto V, faço um ponto alto sem terminar e arremato aqui, tá bom? Fica desse jeito aqui, bem facinho, né? Então agora é só você continuar fazendo, ok? Então aqui, suponhamos que você faça um cachecol, né, ou cacharel com franjas, né? Então essa linha aqui, você não precisa estar escondendo, tá? Dando um nozinho bem forte aqui assim. Aí, logicamente que aqui é branco, você vai colocar franjinha branca. Aqui o vermelho, suponha vermelho, ou uma cor só, como você preferir, tá bom? Mas é legal colocar assim, branco, vermelho, porque aí já vai estar escondendo essas linhas aqui, tá? E olha só como ela fica bem bonita, né? Fica bem bonito mesmo. Eu amei. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal se ainda não é inscrita, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos. Tchau.